Fizemos esta iniciativa porque queremos reconhecer o mérito, a qualidade da ação, da intervenção das entidades que desenvolvem projetos no âmbito do Erasmus+. As entidades que hoje aqui distinguimos apresentaram boas candidaturas, que mereceram a nossa boa avaliação, mas desenharam projetos e implementaram projetos pela sua inovação, criatividade, qualidade, impacto. O sucesso destes projetos quer sempre dizer o sucesso do programa Erasmus+ e das agências, mas também porque isso representa uma referência para todo o setor que encontra nestes projetos linhas orientadoras para o desenvolvimento dos seus próprios projetos e, com isso, elevamos a qualidade de todos aqueles que participam na afirmação deste programa tão icónico da União Europeia. O evento é uma ocasião de encontro. As escolas, os agrupamentos, as escolas profissionais, as instituições de ensino superior, universidades e politécnicos, e que é muito importante que conheçam o trabalho que, por cada um deles, é feito no âmbito do Erasmus. Realmente estes projetos que se destacaram em termos de qualidade e daquilo que foi o seu impacto no meio em que se inserem e de acordo com aqueles objetivos que traçaram. Isso é muito importante porque esses projetos são de facto inspiradores, fazem com que nós tenhamos a certeza do impacto que eles provocam junto dos jovens que beneficiam deles. E isso é a missão do Erasmus. É muito mais do que fazer uma mobilidade e tirar daí um proveito pessoal de conhecimento do mundo e de conhecimento de outras realidades culturais. É sobretudo uma oportunidade de mudar a maneira de olhar, de ver, de sentir aquilo que são os problemas dos nossos tempos e de se tornarem cada um desses jovens mais respeitadores dos valores europeus. E, portanto, termos a certeza de que o projeto produziu um efeito positivo e que foi capaz de abrir esses horizontes, para nós é fundamental.